Fala aí, amigos que acompanham o canal Levados da Bahia. Estou aqui com mais um vídeo. Nesse vídeo de hoje eu não estarei falando sobre psitaciformes, como de costume. Esse vídeo aqui é para falar sobre passeriformes. Estou com esse canário belga. Eu não fiz nenhum vídeo ainda sobre ele. É o primeiro vídeo que eu vou estar mostrando ele aqui. Tenho ele há apenas uns três meses, eu acho. Ele eu não comprei, eu ganhei ele. No início eu não pensava em pegar passeriformes, então eu não queria canário. Então eu não iria pegar canário. Mas como eu ganhei esse com a gaiola e tudo, eu acabei pegando. Ele está nessa gaiola aqui. Eu não sei qual o tamanho que o pessoal usa aí para pôr canários. Eu não sei se é um tamanho bom. Também não sei nada sobre cores e mutações de belgas. Se tiver alguém aí que tenha criação que esteja assistindo o vídeo e puder deixar aí para mim falando sobre a mutação dele ou a cor aí, eu agradeço. Então peço a você que não é inscrito no canal, está acompanhando o vídeo aí, que se inscreva no canal, deixe aquele joinha no vídeo, que é bem importante e vai ajudar muito o nosso canal. E também ative o sininho para estar pegando os próximos vídeos aí e compartilhe o vídeo se possível. Esse vídeo que eu estou fazendo aqui é para mostrar ele pela primeira vez aí no canal, que eu não fiz nenhum vídeo, e também para mostrar a fêmea que eu peguei para ele. Ele está bem feliz aí, acabou ganhando uma mocinha, eu não juntei os dois ainda, eu estarei mostrando ela aqui também no vídeo. No início ele não cantava, aí coloquei vitaminas para ele. Também o que ele gosta muito, que não fica sem a couve. Eu dou praticamente quase todos os dias da semana. Ele está bem cuidadinho. Agora ele canta bastante, ele não vai cantar aqui no vídeo, provavelmente porque eu estou muito próximo e ele não está tão acostumado assim. Para vocês verem aí os pezinhos dele, não tem sarnas, nem calos. No início tinha calos, eu fui cuidando aí com pomadas. Aparentemente está muito bem, canta bastante e se alimenta direitinho. Coloquei uns poleiros aqui bem natural mesmo. Agora vamos aqui com a fêmea. Peguei ela um dia atrás. Se alguém também que esteja assistindo isso souber a mutação ou a cor, para estar falando, eu agradeço. Coloquei a couve aqui para ela, ela parece não estar bem acostumada com a couve ainda. Ela começa a comer, mas não come tanto quanto ele. Como vocês podem ouvir aí no vídeo, ele já está cantando ali. Ele está bastante feliz. Ela está com um pouco de sarnas e também com calos. Ela está aqui separada, estou tratando a sarna dela. Não sei se vai dar para ver aí no vídeo, porque como eu já passei a pomada, aí deu uma cobrida aí na sarna. Acho que dá para ver um pouquinho. Está com os pezinhos um pouco feios, mas vou dar uma vitamina nela também. E tratar a sarna dela aí para ver se as unhas voltam ao normal aí a crescer. Depois vou juntar os dois. Vou pôr um ninhozinho para eles. E vou deixar para ver se vão reproduzir aí. Só Deus sabe. Mas pelo menos eu vou tentar. Eu não pensava em pegar uma fêmea. Só como eu vi ele cantava bastante, eu vi que ele mereceu. Aí eu acabei pegando uma fêmea aí também para ele não ficar sozinho.
Então vou pôr o ninho aí, depois que eu tratar a sarna dela aí e dar umas vitaminas. Espero conseguir aí estar tá ensinando ela a comer couve bem. Eu não dei o cozido ainda para ela, mas eu irei pôr. Achei ela bem top. Ele, eu sempre achei ele lindo mesmo. Gosto bastante da cor dele, apesar de não saber a mutação. Pra mim, eu olho assim, eu falo amarelo mesmo, igual ela aí. Ele pra mim é mais pra cor vermelha, mas eu não sei qual é a cor. Não entendo nada de canários belgas assim, não tive. Tenho há pouco tempo ele. Espero estar aprendendo muito aí, conseguindo reproduzir eles. Depois que eu pôr o ninho aí, caso eles comecem a reproduzir, eu estarei fazendo outro vídeo aí para mostrar. Então você aí que está assistindo o vídeo, se inscreva no canal para dar aquela força. Deixa o joinha no vídeo. Espero que tenha gostado da novidade aí. E vou ficando por aqui até o próximo vídeo.